conteúdo. Útil. É curiosidade. Tem muito conteúdo técnico de fácil acesso com especialistas da área. Para quem nunca veio, não tem contato com esse universo de criptomoedas e blockchain, se utilizem dessas iniciativas para serem introduzidos nesse ecossistema. É uma tecnologia que realmente veio para ficar, não tem volta e, assim, aproveitem o conteúdo de muito fácil acesso a todo mundo. A palestra foi para tentar mostrar a função da tecnologia e como ela funciona, e a resposta do público foi excelente, de além de absorver o conteúdo, tentar pensar os próximos passos dele, como essa tecnologia pode ser aplicada. Um público bem diverso e bem interessado. Foi um evento excelente que juntou vários níveis de conteúdo, desde inovação em saúde até blockchain, e aí blockchain e casos reais de blockchain para a saúde. Achei que foi uma construção de conhecimento excelente para todo mundo que veio, em qualquer nível de conhecimento. Cara, eu gostei bastante, principalmente por ter sido um evento com foco específico na indústria de health. Eu acho que é uma indústria que tem um potencial enorme em utilizar blockchain para vários modelos de negócio dentro da indústria. E a gente vê muito pouco evento focado para a indústria de saúde falando sobre blockchain. Então, eu gostei bastante do conteúdo dos palestrantes. Parabéns aí pela iniciativa.